E tem mais gente na cadeia. Polícia prende dupla acusada de furtar caixas eletrônicos no DF e em 3 estados. Quem tem os detalhes é Dionísio Freitas. Diga lá. Fim da linha, Henrique, para 2 acusados, um de 27 anos e outro de 32, de cometer crimes ligados a caixas eletrônicos de 2 bancos, tanto aqui no Distrito Federal, quanto no Paraná, Pernambuco e também em Minas Gerais. Eles utilizavam práticas conhecidas, velhas conhecidas da polícia. Uma, a pescaria, que eles usam um equipamento feito com raio-x para pescar aquele papelzinho, envelope com dinheiro para depósito nesses caixas eletrônicos. E o outro, um que ele conseguia furtar. Pronto, os equipamentos são esses aí que você em casa está vendo, que você, Henrique, está vendo aí na televisão. São equipamentos que foram retirados de caixas eletrônicos nesses 4 estados e que estariam ligados diretamente a esses 2 acusados. Um era o Redinha, que é aquele que consegue pegar o dinheiro antes dele ser entregue ao cliente, e o outro seria feito com papel de raio-x para fisgar aquele envelope com o dinheiro que a pessoa vai depositar nesses caixas eletrônicos. A dupla estaria se preparando para mais um crime aqui no Distrito Federal, quando foi detida pela Polícia Federal. Então, Henrique, a população pode ficar um pouquinho mais tranquila. Serve também de orientação para você que procura esses caixas eletrônicos, prestar atenção, conferir se não existe ali algum dispositivo a mais que possa trazer algum prejuízo a você, e tem menos 2 nas ruas, Henrique. É, os caras montam um engenhoca danada, né? Se usasse a inteligência pro bem, né, Dionísio? Estavam aí com um bom emprego, não estavam, não? Estariam com um bom emprego, estariam prestando serviço até mesmo a essas montadoras de caixas eletrônicas, que estariam, com a ajuda deles, protegendo os equipamentos para que outros espertinhos, engraçadinhos, não cometessem esse mesmo tipo de crime, né? É, mas não, querem usar só a inteligência para o mal. Fazer o quê, né? Cada um é cada um. Valeu, valeu demais. Dionísio Freitas. No...